Olá, os países mais fascinantes do mundo. Os destinos mais cobiçados por quem entende do assunto. A maior metrópole do Brasil. Uma das maiores do mundo. Agora, no Dinheiro e Negócios. Na capital paulista, a empresária Carolina Pérez fez um preview do que há de melhor nos destinos mais cobiçados do mundo. Entre eles, Marrocos, Caribe, Índia, Butão, Indonésia, Indochina, Tailândia, França, Grécia, Itália, Portugal, Reino Unido e os lugares mais exóticos, é claro, do Brasil. Tudo isso na Bienal do Ibirapuera, que nós conferimos alguns dos interessantes destinos. Aliás, quando o assunto é turismo, vemos que o Brasil tem enorme potencial e talento. Os amantes de viagens aproveitam a oportunidade de se identificar com os mais diversos destinos, experiências e serviços, encontrando inspiração para planejar suas próximas viagens. A exposição reúne alguns dos melhores fornecedores de viagens de alto padrão, como hotéis, operadoras e agências de viagens, birôs de turismo, companhias aéreas, cruzeiros, iates, trens, entre outros. Exposição voltada ao exigente consumidor brasileiro. A Travel Week é um marco no Brasil, é um evento que tem um fator muito forte, não somente de pioneirismo, mas também da sua criação em termos de inovação. É a primeira exposição de viagens de alto padrão acontecendo no Brasil. A minha vida profissional foi durante 16 anos nesse segmento de viagens de alto padrão. E depois eu tinha uma agência de viagens e eu resolvi sair do negócio quando surgiu a ideia de criar a Travel Week. E o que me estimulou muito a criar a Travel Week é que eu percebi que existia um mercado onde os fornecedores do mundo inteiro queriam muito e buscavam ter mais visibilidade, mais relacionamento, não somente com profissionais, mas com com consumidores finais também. E aí nasce a Travel Week, com a proposta não somente de conversar e se relacionar e negócios com os profissionais da área, mas também com o público final qualificado. Pessoas que anseiam por informações, que buscam maiores experiências e informações sobre experiências de viagem. Então, a Travel Week foi um ano e meio de trabalho, de concepção do negócio para trazer as 350 mais importantes e de maior prestígio marcas do mundo no segmento de viagens de alto padrão. Então, esse é um prestígio muito grande, é um orgulho muito grande a gente conseguir trazer aí fornecedores de todos os cantos do mundo e que valorizam o mercado brasileiro e que estão aqui porque querem estar mais presentes e percebem o quanto o comprador brasileiro que viaja e que cada vez mais busca experiências de viagens inesquecíveis e que isso faz parte, né, da memória de vida e de um sonho. As pessoas têm a vida hoje muito agitada e muito comprometida de trabalho, então viagem passou a ser não somente um sonho, mas uma necessidade mesmo, de um break, de uma recarga, né, para voltar para o dia a dia. Então,
O que faz da Travel Week hoje ter a força que tem são esses fornecedores. Então a gente fala de Design Hotéis, Four Seasons, Aman Resorts, Dorchester Collection, Orient Express, Park Hyatt. Então assim, são realmente as marcas mais fortes do mundo. Existia um critério de curadoria muito forte da gente realmente segmentar, e nós não aceitamos ter parceiros que não estão nesse nicho, porque é um nicho de mercado muito focado e muito específico. O espaço é dividido por destinos, facilitando a exploração de inúmeras possibilidades ao redor do globo, onde cada roteiro é um convite para experiências únicas. E o conceito, né? A Travel Week, ela nasce com um DNA muito próprio, aonde, como vocês podem ver, é uma grande galeria moderna de viagens. Existe toda uma identidade visual. E isso é muito diferente das outras feiras internacionais, né? Todas as feiras internacionais que eu já participei é dividida por cadeias hoteleiras. Então, dentro do espaço de cada cadeia, tem todos os hotéis, cada um decora de uma forma. E eu quis criar um ambiente que fosse fácil para os profissionais compreenderem o conceito. Então, a Travel Week, ela é toda dividida por destinos, por cores, e são grandes painéis fotográficos. E com toda essa integração, então é fácil para o consumidor que busca, eu tenho interesse em ir para a Itália, ele vai no setor da Itália e lá estão todos os hotéis e todas as oportunidades mais bacanas. Ele tem interesse em viagens de cruzeiro, em viagens com iates. Ele vai no setor de iates, cruzeiros, ele vai ver as melhores experiências. Então, realmente, o que é a missão da Travel Week? Foi trazer para cá informação qualificada, é realmente trazer o que existe de melhor no mundo para que as pessoas tenham essa oportunidade de acesso a tudo isso. A empresária especializada em turismo de luxo realiza networking entre 220 empresas do ramo. Fornecedores de viagens de alto padrão como hotéis, operadoras, companhias aéreas, cruzeiros e agências de viagens, entre outras empresas do setor, nacionais e internacionais. Esse setor de turismo de alto padrão é muito dinâmico, então são novos hotéis que abrem, outros que são completamente renovados, restaurantes, enfim, regiões, existe uma certa sazonalidade, tendências de destinos. Então, essa reciclagem é muito importante, esse aprendizado constante. Tudo isso é um ambiente que eleva o nível de profissionalismo, que estimula as pessoas a viajarem e que contribui não só para o setor de viagens, mas como todo, porque diretamente e indiretamente tiveram aí o quê? 2.000 pessoas envolvidas na criação da Travel Week, entre a construção disso, prestadores de serviço, enfim, tudo o que está acontecendo aqui na Bienal. Isso é um orgulho muito grande, né? Eu tenho muito orgulho de ter tido essa oportunidade aqui no Brasil, de criar uma história dessa e de colocar o Brasil no mapa do mundo, aonde não é dito por mim, mas é dito pelos expositores que estão aqui, que eles não imaginavam que no Brasil podia existir algo de um nível de profissionalismo como a Travel Week está acontecendo. Então, estou muito feliz.
Organizar uma feira não deixa de ser um empreendimento, e é um bom empreendimento? Ah, com certeza, eu jamais iria iniciar alguma coisa que eu não acredite, né? Então é um bom empreendimento, sim. Eu estou muito feliz por isso. Eu sinto que, assim, com o sucesso da primeira exposição, a gente poderia inclusive dobrar de tamanho para uma segunda, e não vamos, que a gente quer manter essa coisa mais aconchegante ainda, com cara de uma exposição. Nós não chamamos a Travel Week de feira, e sim de exposição, uma exposição que acolhe, que não é aquela imensidão de feiras que ficam muito grandes e passam a ser muito cansativas. Então, na medida, o quanto a gente puder segurar esse tamanho da Travel Week, nós vamos segurar. No próximo bloco, eu, Fernanda Sampaio, vou contar para vocês um pouquinho dessa exposição de turismo aqui na capital paulista. Imperdível, né? Até já!